Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Seguinte, estive treinando minha bateria uns dias atrás aí e ocorreu um probleminha nela, né? Como tem pouco tempo que eu adquiri ela e aconteceu um probleminha aqui, eu quero estar mostrando para vocês e quero estar mostrando também como que faz para resolver. O que aconteceu? Os pratos, os chimbaldes, os pratos aqui são todos dual zone, são de borda, estão na cúpula. Isso, ó, ok. E esse cara aqui, acontecendo o seguinte, eu toco, ó, deu até um lijão, eu toco aqui mais pra borda, funcionando, mesmo assim ainda pega, toco mais aqui no meio, mais perto da cúpula aqui, ó, aqui dá direto, tá vendo? Tô pegando o som do bumbo, se eu não me engano, é o som do bumbo mesmo, ó. Incomoda muito, né? A gente tá tocando, tenta fazer algum tipo de som aqui que era para dar o som dele mesmo e dar esse som do bumbo aqui, não tem jeito, né? Ó, é a bateria AMW ED3, como eu já tinha feito outro vídeo aí. Então eu vou estar mostrando como que faz para resolver esse tipo de problema. Tem como resolver, se não tem. Então vamos lá. Então galera, como que a gente vai fazer para resolver o problema do prato? Seguinte, vou fazer o reset de fábrica do controlador. Vou fazer junto com vocês, hein? Então, vou desligar aqui o controlador. Ok. Vou ligar e pressionar o botão de mais por uns 2 segundos e soltar. 2 ou 3 segundos. Vamos lá então. Pressionar aqui. Aí o display vai ficar dessa forma aí. Aí eu vou apertar o botão multi. Vai começar a piscar. Ok. Beleza. Então vamos ver se deu certo. Eu fiz o reset junto com vocês, hein? Vou ver agora se resolveu ou se não resolveu. Então vamos lá, vou aumentar um pouco o volume aqui. Tá bom, né? Tá danada? Ué. O volume tá no mínimo aqui, ó. Não vai dar som mesmo, é sacanagem, né? Vou colocar aqui. Vamos ver se resolveu, hein? Primeira vez que eu faço esse reset. Ok. A caixa. Ok. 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 A hora da verdade agora, hein? Ok. Olha, resolveu mesmo. Fiz junto com vocês, hein? Primeira vez que eu reseto. Então deu certinho, ó. Vou aumentar um pouco o volume aqui. Som. Vou aumentar mais um pouco aqui. Cadê? Aí.
Então é isso aí, galera. Espero ter ajudado. E se caso algum de vocês aí tiver algum dia esse tipo de problema, né, pode fazer o reset de fábrica aí que resolve. Às vezes a gente até mexe na configuração do controlador para regular o volume dos pés. Às vezes você quer colocar a caixa mais baixa ou mais alta para aumentar o volume do bumbo, por exemplo. E às vezes você sai mexendo demais também, depois até que você volta do jeito que está a configuração, tudo manual, um por um. Se tiver mexido em muita coisa, então o melhor é fazer o reset mesmo. O reset é bem simples de fazer e resolve o problema. Então é isso aí, deixa um like aí, se inscreva no canal. Se tiver mais alguma dúvida, tiver algum problema na bateria que eu possa ajudar também, deixe nos comentários aí. Se quiser que eu faça outro tipo de vídeo também, é só falar. Então é isso aí, até a próxima, até mais.